aqui é Sora e essa é a segunda parte do vídeo sobre Ninja Warriors. Nesse vídeo eu vou falar sobre a versão do Super Nintendo, que foi uma sugestão do Nesbit. Então eu agradeço a ele aí pela sugestão. E pra quem ainda não viu a primeira parte, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Então, bora lá pra continuação. Em 1994, Ninja Warriors ganhou uma nova versão exclusiva para Super Nintendo, desenvolvida pela Natsumi e publicada pela Taito, chamada Ninja Warriors Again, que no ocidente é chamada apenas de Ninja Warriors. Essa versão não é uma continuação, mas sim uma espécie de reboot bastante aprimorado do primeiro jogo. A história é bem semelhante à do anterior. O tirano Bunglar começa a usar o seu exército para oprimir a população. A sociedade está arrasada e as pessoas sofrem uma lavagem cerebral que as torna incapazes de pensar por si próprias. Diante disso, um grupo de revolucionários liderado por Mouk resolve criar 3 androides para assassinar Bunglar. Mas antes que eles pudessem terminar a fase de testes, o vilão começou a enviar seu exército para atacar o grupo, o que os obrigou a usar os androides sem fazer testes antes. Então, no controle de um desses androides, o jogador deve eliminar as forças de Bunglar. O jogo é um beat'em up 2D side-scroller, o que o diferencia de muitos jogos do mesmo gênero da época. O jogador pode escolher entre 3 personagens jogáveis. Ninja, que é bem diferente do Ninja da versão de arcade. É o personagem mais forte, porém é lento e não pula. Kunoichi, que é um redesign da protagonista do arcade. Ela é um personagem do tipo balanceado e foge do padrão de personagens femininas dos jogos do gênero, que normalmente são fracas e mais rápidas. E Kamaitachi, que apesar de não ser muito forte, é extremamente rápido. Seu nome é uma referência a um gyokai, ou seja, um demônio do folclore japonês. Uma das versões mais conhecidas da lenda desse yokai é que o Kamaitachi é um trio de doninhas com garras afiadas semelhantes a foices, que montadas em uma rajada de vento cortam as pernas das pessoas. Cada personagem tem várias sequências de golpes diferentes e uma barra de especial, que vai enchendo enquanto o personagem luta sem ser atingido, e pode ser usada para executar uma sequência de golpes mais forte ou um ataque especial que atinge todos os inimigos na tela. Os personagens ganharam também golpes de arremesso, que permitem jogar um inimigo em cima dos outros, o que ajuda muito na hora em que tem vários inimigos na tela. É possível também arremessar objetos do cenário, como motocicletas, caixas e barris. Nessa versão do Super Nintendo, a variedade de cenários é bem maior. Inclusive, não faltou a clássica fase do elevador, que é quase como uma tradição nos jogos de beat'em up. Em algumas fases, há obstáculos para desviar, como hélices ou tiros de um helicóptero. E no final de cada uma tem um chefe, que requer uma estratégia específica para ser derrotado. A dificuldade do jogo não é tão exagerada, porque ao morrer, o jogador sempre volta para o início da fase e os continues são ilimitados. Além disso, é possível também trocar de personagem caso queira. A versão americana teve algumas modificações devido à censura. Em alguns momentos apareciam umas kunoichis entre os inimigos, porém elas foram retiradas do jogo e substituídas por uns homens baixinhos com garras. O sangue verde presente no jogo também foi retirado e a introdução teve algumas mudanças, como a retirada da palavra assassination. Devido às aprimorações, Ninja Warriors Again ficou bem mais conhecido do que o seu antecessor. Ele foi bem recebido pelos críticos, sendo seu único ponto fraco o fato de não ter um modo cooperativo, o que conta bastante em um jogo de beat'em up. Esse é um jogo super recomendado para quem é fã de beat'em up. Com seu sistema de combate bem fluido e bem diferenciado,
Ninja Warriors Again merece o seu espaço entre os jogos do gênero para o Super Nintendo. Então é isso aí, espero que tenham gostado. Qualquer crítica, sugestão, comentário, é só deixar aí nos comentários. E até o próximo vídeo.